Há esquecimentos que doem e esquecimentos que não doem. Há silêncios que falam e silêncios que não falam. E há silêncios que escutam e silêncios que não escutam. Há males que curam e bens que adoecem. Quando a alma sente necessidade de dizer coisas puras, é porque ela está se despertando. Dizer coisas puras é dizer velhas verdades. A solidão, às vezes, nos pergunta o que somos. E às vezes mentimos. No fundo de toda intensa alegria, existe uma profunda paz. Estás empapado de crepúsculo, por dentro e por fora. Já é de noite. As noites sempre nascem dentro dos crepúsculos. Parece que esse crepúsculo já dura séculos. Ou ficou noite de repente? Deus é um grande mágico que fabrica realidades. Está sozinho? O casamento já se acabou? As sombras violetas se desfizeram no esterco do morcego da grande noite. A solidão se parece com a morte. Região dos caminhos onde vagam os que já morreram e nos deixaram sós. Thank you.
agradável o ambiente, né? Ah, adorei. A gente tava precisando sair um pouco, né? É, a gente precisava dar uma saidinha. Sei lá. Só trabalho, trabalho, trabalho. Trabalho. Eu já tava com saudades. Esse documentário tem exigido bastante de mim. É, e a gente vai pra Raízes amanhã? Nem me fala, porque eu ainda nem arrumei a sua locação. Não achei ninguém que saiba me dizer onde fica. Ah, não? As pessoas com quem eu conversei têm uma ideia vaga do lugar. É um lugar muito antigo, não progrediu, caiu no esquecimento. É, chegando lá a gente se vira, né? Por que você decidiu pesquisar sobre o Dick? Ah, porque, sei lá, é uma história tão antiga, curiosa. É? Você sabia que ele, sendo filho de pai alemão, ter nascido em região de Garimpo, né, vivido nessa realidade, fez filosofia no Rio de Janeiro, nossa, quer dizer, imagina, né? Desde a década de 60 é premiado. Ganhou vários prêmios com seus romances super originais. É, mas essa história de escritor, isso dá dinheiro, pelo menos? Essa é a grande ironia, né? E faz parte do documentário. Ah, mas se não dá dinheiro, então vou mudar de profissão. Ah, porque... Desde que eu já escolhi esse título do livro dele, exatamente por isso. Cerimônias do Esquecimento. Tá, mas pelo menos não vai ter um prêmio em Cannes, um tapete vermelho pra gente passar, nada, nada? Não sei. Ah, não. Você tem que batalhar pra acontecer isso. Porque ficar tanto tempo pesquisando pra não chegar nem, sei lá, luzes, câmera, som, brilho. Ai, é tão lindo isso, né? Se não, Cane, quem sabe a gente dá um jeito no gramado. Clise, olhando para essas obras de arte modernas, né, e água barrenta do rio... Natureza versus cultura? Isso, nessa ou relação... junto com a cultura? Exatamente. Como é que você vê a literatura mato-grossense nessa mistura toda? Eu acho interessante porque nenhuma literatura está fora das condições em que ela é criada. Então aqui nós temos ao mesmo tempo essa força natural e a força humana que... convergem aqui pessoas de todo o país, de outros países, então acho que há um solo, um barro propício para fazer uma boa cerâmica nesse painel. É, e a gente percebe que tem vários escritores aí que estão surgindo com obras bastante maduras, mas por um lado, se o mercado absorve isso, por outro lado, parece que oculta determinadas pérolas. E o Ricardo Guilherme Dick, como é que fica nessa história? O Dick faz lembrar, né, as águas represadas e também as águas que escapam, porque ele tem uma linguagem muito densa, muito forte, e com isso ele cria significações que extrapolam muito até a nossa própria literatura aqui. Ele fala de Mato Grosso, ele fala do ser humano de maneira universal. Então acho que o Dick é uma figura, é um ícone, a gente pode usar essa palavra, porque de fato ele demarca uma espécie de marco na literatura mato-grossense. A partir do Dick é que se pode falar realmente, né, de uma literatura em Mato Grosso. Mas se a gente fala no Dick como ícone, como é que fica o mercado? O mercado não sabe disso? O mercado sabe e faz que não sabe, porque dentro do próprio mercado você tem obras para uma única pessoa, um quadro, uma obra de arte, às vezes é destinada a uma pessoa, a menos que ela vá para um museu. Eu acho que o mercado está sendo formado, está se transformando, há quem fale até no final do livro, com a internet, né? Mas eu acho que o livro é um objeto tátil muito rico, você pode levar para o mato, para o Mato Grosso. Essa igreja é um marco importante na história de Cuiabá. Foi daqui que a cidade se desenvolveu. Aqui tinha muito ouro e tem o nome do santo mais popular da cidade, São Benedito, um santo negro. Quais as raízes para a falta de leitura no Brasil? Os livros, em determinados momentos da história humana, eram restritos a poucos e já foram considerados poderosas ameaças aos sistemas, censurados, queimados, desprezados. Naquele tempo, chegar a Raizama era chegar ao sertão dos sertões. Meu pai chegou.
deixou tudo para trás e chegou. Num clima daqueles filmes macarrônicos de Leone, mais pacato. Vestido só de uma estopa na cintura, se pôs a garimpar como os outros garimpeiros. Cada um com sua vida e sua paz. Como em todos os garimpos, às vezes saíam sururus terríveis. E alguém era enterrado na beira do rio, com sua cruz agreste e epitáfio por cima. Alguém achava uma pedra e sumia no mundo. A gente se esquece do que fez ontem e amanhã se esquecerá do que fez hoje. E assim até o infinito da morte. E o que a gente é, senão um grande esquecimento no meio de uma infinidade de esquecimentos? Será que era o anjo que todos mencionam? Esse narrador de que ano? Porque existe um narrador específico, que é o narrador do Dick, né? E que a gente só consegue compreender se você pensar nessa perspectiva. Quer dizer, esse narrador, ele circula num tempo e espaço onde não há um tempo e espaço. Na verdade é essa, quer dizer, um narrador, são personagens que circulam por determinados espaços, determinados tempos, muito cruzados, saem de um ponto ao outro, de um local ao outro e tudo mais. Você só consegue perceber isso se você pensar numa espécie de estrutura mítica. Então, acho que toda a fundamentação narrativa, vamos dizer assim, do Dick, né, é exatamente a estrutura mítica, é o mito. Esses personagens circulam por uma esfera mítica, né? Essa esfera mítica, de certo modo, no meu entender, ela faz uma ponte extremamente universalizada. Porque são dramas humanos, né? E eu acho que essa, por mais curioso, né, ou paradoxal que pareça, quer dizer, os dramas dickianos ou dickinianos, não sei como dizer, né, são extremamente poderosos e são extremamente humanos. Então isso dá uma carga de humanidade, a obra, muito grande. Ao mesmo tempo, você tem aquela espécie de aura maravilhosa, mágica, que está no espaço do mito, né? Então, isso tira esse ranço, talvez, que poderia ter, ou que, via de regra, tem um discurso bairrista. Então, mesmo as obras se passando por Mato Grosso, é um Mato Grosso explicitamente mítico, sem tempo e sem espaço, né? Sem criar a ideia de um Mato Grosso. É outra esfera, é outro patamar do discurso, que é muito legal. Meus senhores e minhas senhoras,
Estou aqui para fazer um discurso, há muito esperado por todos vós. Vós, que sois homens, e não sabeis o que é uma mulher. Sois, além de mármore, alguma coisa confusa entre músculos e nervos. O amor é sagrado, seja ele por dinheiro ou por sentimento. Mesmo com amor, sois mármore, como a pedra que não sente dor nem alegria. Perto de vós, sou pura, bêbada, nua e transfigurada. Sou sagrada quando bebo, mas só quando bebo. Quando não bebo, volto a ser mármore, como todo mundo. Só vos quero lembrar uma coisa. Um homem vestindo ternos caros como um príncipe. Gravatas italianas, sapatos de cromo alemão. Dei a ele toda a formosura do meu corpo. Disse que um dia voltaria, numa outra ocasião, um outro dia, talvez. Deixando uma azulada poeira azul atrás de si, partiu, tornou-me mais miserável do que realmente era. Noite que vai longe, muito longe. Rezem por mim. Olha para Rosário, olha tudo que fez, amor. É a tua humanidade ferida, a tua humanidade desprezada. É a escória do universo, Senhor, todos os braços da Rosário e todas as prostitutas que sofrem nesta terra, Senhor, para que elas venham conhecer a ti. Quais os limites entre a realidade e a ficção? Que aspectos devem ser abordados num documentário sobre um escritor como Ricardo Guilherme Dick, vivo e marginalizado, exilado em seu próprio país, esquecido após tantas expectativas criadas com os prêmios que ganhou? Caieira, Madonna dos Páramos, Deus de Caim, Cerimônias do Esquecimento. Ele encantou tanta gente. Glauber Rocha, Guimarães Rosa, Hilda Hilst, Jorge Amado e tantos outros. Um filme apenas jamais vai esgotar o assunto. Hoje, com a indústria e a multiplicação dos livros, vivemos outra contradição. Todo mundo parece paralisado diante de uma realidade brutalmente consumista e imediatista. Qual o papel do escritor em uma sociedade que se comporta assim? Perguntas, perguntas, perguntas.
Como que você começou a ler a obra do Dick? Começou já com Cerimônias do Esquecimento? Não, eu comecei lendo O Último Horizonte e fiquei bastante surpreso de ver a forma como ele ambientava a narrativa aqui em Cuiabá e as referências históricas muito precisas. Depois eu fui para Caieira, que é magnífico, né? Uma história social muito acentuada, a situação das lavras de calcário. Depois eu fui para Cerimônias do Esquecimento, e que me surpreendeu tremendamente, exatamente pela existência de um protagonista, professor universitário. Depois para os consagrados, né, do final do século, para o início deste, que foram Os Salários dos Poetas e Vaqueiros do Rio Abaixo. E você percebe temas ou personagens que sejam recorrentes na obra do Dick? Ah, sem dúvida. Principalmente se pegarmos o Cerimônia do Esquecimento, O Salário dos Poetas e Vaqueiros de Rio Abaixo, é claramente perceptível a recorrência dos personagens e principalmente um mecanismo, um truque que ele utiliza magnífico, que é o de reverter definitivamente a imagem que a sociedade cuiabana tem de determinados estratos, determinadas categorias sociais e a forma como eles aparecem na narrativa, na trama que ele engendra. É o caso dos ciganos, é o caso dos hippies. No entanto, em Cerimônia do Esquecimento, não estão todos eles configurados. Mas vale lembrar que a figura dos violeiros, né, a figura do companheiro de libações alcoólicas no Portal do Céu, a definição e a descrição da modorra cuiabana, contrasta, isso sim é o imaginário local, o imaginário criado pelas elites, contrasta tremendamente com o que a história nos reserva, com o que a evolução dos personagens vai apresentar ao longo da trama. É magnífico nesse ponto, né? Ele sempre nos causa uma grande surpresa, porque a definição de personagens que ele utiliza é profunda, bastante meticulosa e com grande definição das características psicológicas, e salta de repente para uma ação vertiginosa. É o caso da reunião de todos os comensais da noite da predestinação, enquanto eles vão chegando pouco a pouco ao Portal do Céu, não é? Então, inicialmente, você tem a sensação de, clara, eu senti até o calor que ele descreve, o bochorno, como ele diz em outras obras, né? Aquela modorra, que também é um termo, né, da elite do início do século, de Júlio de Mesquita e outros, né, de José de Mesquita e outros. Então, ele tripudia dessas imagens. Ele dialoga, na minha opinião, insistentemente com a imagem que o leitor culto, o leitor que tenha tido acesso às obras do nacionalismo, do período nacional desenvolvimentismo, que tenha lido Guimarães Rosa, João Cabral de Melo Neto, ou mesmo as referências internacionais, como tenha lido James Joyce, vai perceber um claro diálogo. Thank you.
Dizem que nesse bar se passam coisas. Isso ele falou para vir aqui. Qual o sentido disso tudo? Por que ele me conta a história desse rei? Sei lá. O homem resolveu contar a história e pronto, sem razão nenhuma. Maria! Pela graça! Evelinda! Margarida! Traga-me comida! Tenho fome! Uma fome descomunal! Por que deixam o rei Saul nesse antro da perdição? Maria! Evelinda! Pela graça! Tenho fome! Como Saturno devoraria meus filhos! Vocês sabem quem é dono de tudo isso? Vocês sabem! Sou eu! O rei Saul! Eu! Tudo isso é meu! Pensam que eu não sei! Pensam que eu não sei por que me prendem aqui! Ignóbil! Miserável! Maria! Tragam-me comida! Eu não vejo que exista, mesmo que existam esses procedimentos de exclusões, exista alguém ou determinadas práticas de significação, culturais, enfim, que sejam totalmente esquecidas. Por quê? Porque essas práticas e esses indivíduos, eles se agenciam com outros grupos, entende? Com outras forças, se conectam. E no âmbito desse contexto globalizado, nós temos N possibilidades de criação hoje. Então, as coisas acontecem, mas elas acontecem, digamos assim, paralelamente a esse mercado oficial. Nesse mercado oficial, nós somos os esquecidos, diria, entende? Mas de uma outra perspectiva, quer dizer, de que lugar você se coloca para você fazer essa avaliação? Quer dizer, eu me coloco de uma outra perspectiva, que é a desse lugar ou dessa perspectiva que está ao lado dessa grande massa de excluídos hoje, excluídos da rede, excluídos de um reconhecimento literário, plástico, enfim, vários segmentos da produção artística e cultural, mas que estão produzindo e estão se conectando. Quer dizer, nós não precisamos mais dos grandes aparatos oficiais para fazer com que as nossas ideias circulem. Apolônio Fragoso! Vamos para Cuiabá? Vamos! O que faço eu, vestido de armadura e cotas de malha, cavaleiro medieval aqui neste lugar de terrores? Tão longe! E por que tenho que ir a Cuiabá? Onde é isso? Ah, nuvens viajoras deste mundo, para onde ides e para onde eu me vou, sozinho, sem remissão, maldito pelo meu Deus. Quacos Dionísios? Já te esperava, ancião dos dias. Hoje eu não poderia faltar, Valadar. Hoje é a noite da predestinação. O cigano já chegou. Ah, depois a gente fala com ele. Agora eu quero molhar a garganta, Valadar. É, boa ideia. Vamos lá, eu vou te acompanhar. Depois eu termino isso aqui. Depois a gente vê o cigano, Valadar. Vamos por aqui, velho.
no tempo, né, em que não havia estrada asfaltada, ligando o Mato Grosso ao resto do país, era muito mais difícil. Os leitores que tinham condições financeiras mandavam vir livros dos grandes centros, da Europa, mas os que não tinham liam até em jornais, papel de embrulho, o jornal era usado como papel de embrulho, aproveitavam esse jornal, liam, alfabetizavam-se em embalagens de produtos industrializados que, né, tinham coisas escritas. Outros se endividavam, a gente tem depoimentos de pessoas que se endividavam para poder adquirir livros e deixavam de comprar outras coisas. A partir do asfaltamento da estrada, da chegada do avião, esse produto que se chama livro também chegou de uma maneira mais fácil, ainda que nem tanto, porque ainda hoje eu tenho dificuldade para conseguir livros aqui em Cuiabá. Esses dias eu quis adquirir um determinado título e a livraria disse que devolveu, porque não estava vendendo, estava encalhado, então devolveu, né? Então isso é uma coisa meio complicada. Mas essas novas formas, por exemplo, a internet, a televisão, traz um outro tipo de leitura que o pesquisador também tem que considerar. Então, o aluno não lê. Ele pode não ler um romance, mas se ele fica o dia inteiro na internet, ele está lendo. Tá? E ele não precisa necessariamente estar fazendo uma leitura de decodificando signos escritos. Ele pode estar decodificando outros signos, pode estar fazendo até a leitura de mundo, que o Paulo Freire popularizou, né, essa noção. Roteiro de quem? Posso adivinhar? Pode. Dick. É, cerimônia do esquecimento. Esquecimento? Por falar em esquecimento, você não tá lembrando de nada. Não quero. Ah, de me dar um pouquinho de atenção. Ah, mas deixa eu terminar aqui primeiro. Vou tomar uma aguinha, tá? Vai dar tempo de terminar, né? Tá bom. Esse livro aqui também tem uma cena interessante sobre esquecimento. Ah, esquecimento? Mas é isso que a gente tá falando. Você está esquecendo de mim. Não, é, que isso. Eu só tô preocupado com o filme. Tô quase terminando o roteiro. Terminando. Uhum. Deixa eu acabar aqui. Ah. Depois a gente conversa. Não aguento mais. Acaba. Acabei eu. Não quero saber. Não aguento mais de dica. Não aguento mais documentário. Tchau. Cheio. Mulheres feitas no duro existir, na dura lei da vida, só é a verdade, nada mais. Esse velho está misturando a história do rei Saul com a de um fazendeiro louco? Ou são existências encadeadas? Qual a verdade? Saul vem vindo através de todas as épocas? Abre caminho no esquecimento como os peixes profundos vêm à tona? Vou dizendo tudo o que quero, não minto nem estou a caçoar. Sou eu quem canta dentro da noite, não iludo nem ninguém pode me iludir. Sou filho de Deus, cantador ungido, canta tudo que está por vir. O que falo acontece.
terra, no fogo, na água, no ar. Andaluzia deste sertão nesta voz. E desafio quem bem quiser, quem está me ouvindo e quem não está. Invoco a alma do mundo. Chamo quem quiser vir, quem passar. Chamo quem quiser que for cantador. Não importa a classe nem a cor. Digo a verdade que nasce do meu adivinhar. Na cinza e na porra do amanhã. Quem quiser que venha comigo cantar. Cavalo égua, d'água da meia-noite, meia morte. É a vida. É a morte. É o amor. Adeus. Ah, adeus. Senhor, chamar a Maria da Cristina e Hana Cristina, chamar a Maria da Cristina e Hana Cristina, chamar a Maria da Cristina e Hana Cristina, chamar a A mente humana traz razões para tudo, quando mergulha nesse oceano em que as pedras falam linguagens esquecidas, ao longo dos rosários infinitos das transmigrações. Que vão ficando para trás, como rastros de uma caravana num deserto.
quero elaborar nenhuma tese com este documentário, nem servir à mesa com números e a frieza das estatísticas. Quero a celebração, a poesia e a virtude. O que importa para mim é o Ricardo Guilherme Dick, com os seus sonhos, suas dores e expectativas. O ser humano que vive no ritmo pulsante do coração e na solidão do exílio. Em sua literatura, tudo parece ter um peso cósmico, espiritual, litúrgico, como se todas as coisas respirassem e transpirassem o sentido de tudo, como se parecessem espelhos da alma. Os personagens dos seus livros, eles são recorrentes? Eles voltam em outros livros, um ou outro? Ou são, como você disse, morrem? Não, de uma vez, não, um livro. Não volta mais. E uma... daquele... dá um banho de esquecimento, né? Um banho de esquecimento? É. Eu digo, eu esqueci, né? Eu esqueço. Se o personagem esquece, eu não quero mais ler, não. Só de vez em quando que eu pego e leio alguma coisa, aí eu falo, pô, quem que escreveu isso? Tem algum dos seus livros que você tenha preferência? Goste mais de um? Tem. Madonna dos Paralelos. Gosto muito desse livro. O livro saiu como uma explosão na cabeça. Não sei se entrava lá e escreveu. Como se fosse, tivesse comendo. Tranquilamente, batendo lá. Aí ia saindo. Os movimentos do livro, do texto, ele parece que se mexia por si. Não sei, uma coisa estranha, né? Eu não me sentia invadido por nenhum espírito para escrever o livro. Era uma coisa tão leve, parece que a alma da gente nos zoava. Aí bati o livro, e quando devia, ele estava pronto. Sabia exatamente quando devia acabar e quando devia começar, o que ele tinha, o meio, a metade. Isso aconteceu com todos os livros? Ou não, especificamente com Madonna dos Páramos? Em cada livro é uma... tudo diferente, né? Cada livro sai coisa diferente. E a Dona Adélia? A Dona Adélia é a salvação da lavoura. É tão boa. A Adélia é... acho que foi Deus que escolheu ela para mim. Se não fosse ela, eu estava fodido o resto da vida. Ela sempre cuidou de mim, cuidou de toda a minha roupa, cuidou da comida, cuidou do sono. Me deu tudo o que eu precisava. E agora, quando eu penso que nós estamos ficando velhos, cada vez mais velhos, ela vai me dar uma tristeza e não há alegria que vença. Dona Adélia, como foi que a senhora conheceu o Ricardo? É... tem que cortar um pouco, porque eu não sei como começar. Passeamos no jardim de Cuiabá, na Praça Alencastro. Um dia, assim, vi ele passando. Passou ele, passei eu. Passou um tempo depois, passou de novo, aí mais um dia veio cumprimentar, tudo bem, boa noite, posso acompanhar? Aí quando ele viu que eu falava espanhol, você conheces Juana de Ibarburu? Queria falar Juana de Ibarburu, mas saía assim naqueles forçados, não? E daí começamos a conversar e foi andando, até hoje. Por que a literatura é tão importante? Por quê? Porque é a alma dos povos.
Senhora, disse o espírito da linguagem, não vive, né? Sem ela, acaba o esplendor da linguagem. Tem que ter literatura. O povo não tem literatura, acaba, morre. Não tem memória. Não tem memória. Está ficando cada vez mais pequeno. Só sobra o espaço do coração. Lá é o sertão, onde se luta contra o esquecimento. É onde a gente pensa. Aqui só pode ser o sertão, porque o coração se me recobre da recordação viva do que foi. Leonora, será Leonora de Beethoven?